MAU. 5 letras, número 5. Nada mais que isso. Cinematográfica é pra quem pode. Estilo Hollywood, na terra do sacode. Pobre, nasci com pouca sorte. Foda-se, mando aqui com dinheiro. Droga, eu mando aqui. Filma, malandro, sai do inferno. Em pleno céu azul, no mosquito de ferro. Eu quero outro final. Muda todo o roteiro. Mocinho vai perder pro bandido verdadeiro. Eu pago, chama lá o Pablo. Livros louco, cinema louco. O crime organizado. Andar de skate é da hora, mas eu não dou muita sorte, né? Ai, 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 ai. Videofobia é... não é contagioso, mas é bem nocivo. Isso aí acontece. Acho que até meu skate tem medo. Eu ando com todo mundo, mas tem gente que sempre anda comigo. É bom isso. O crime é o crime, eu não posso errar. O filme é só um filme, então vem, me filma. Posso sonhar, até tentar ser feliz. Ser do bem e não do mal, sem desistir. Melhor assim, quem dera fosse assim. A vida numa tela de cinema, se fosse assim. Meu fim trágico, drama urbano do subúrbio. Seria o vencedor, o melhor do mundo. Melhor filme de ação, melhor diretor. Que é ladrão, irmão. Melhor ator. Corta, volta, liga, tá tudo de novo. A fotografia saca só, que muito louco. O esgoto, o calor, o cheiro podre. O Cristo Redentor. Ando na rua porque... eu sou maloqueiro. A rua é a sujeira e eu sou maloqueiro, mano. Mas eu ando porque eu gosto. 21 Forever. Papai Noel que nos guarde. As últimas consequências, ó. A vida é uma prisão, as cores da violência. O dono da rua, ou melhor, do morro, favela, cidade proibida. E o nome eu dou: o predador, Scarface, jogo bruto, febre da selva, sobrevivendo ao jogo. Inimigo público, barra pesada, perigo para a sociedade. Você se assim na vida, não tem ninguém por mim, então minha cidade é essa mesmo. Eu tenho um monte de coisa pra falar, mas quem quiser me ouvir, me pergunta.